Olá, meus irmãos, graça e paz da parte do nosso Senhor Jesus Cristo, mais uma vez aqui com vocês, muito feliz por poder trazer uma pequena reflexão daquilo que são as solas da reforma. Nós falamos na última devocional sobre a sola gratia, ou somente a graça. Hoje eu estarei trazendo de maneira muito simples mais uma sola da reforma, que é a sola escritura, ou seja, somente as escrituras. O interessante dessa sola é porque quando Martinho Lutero chega a Roma, ele se depara com uma situação muito triste. A Igreja Católica, totalmente deturpada, totalmente desviada da centralidade gravitacional da Palavra de Deus, estava vendendo indulgências e vendendo terrenos no céu. Então, Lutero, ao protestar nas suas 95 teses em que ele escreve, ele prega nas portas da igreja de Wittenberg, ele faz um protesto mostrando que não são indulgências ou alguma prece ou alguma coisa inerente à pessoa que possa justificá-la diante de Deus. Ou, não, eu acredito na escritura, mas eu também acredito na tradição. Na verdade, para todos os crentes, a nossa regra de fé e prática precisa ser somente as escrituras. Nós precisamos acreditar que somente as escrituras têm tudo o que precisamos para viver neste planeta. E pensando nisso, irmãos, vamos ler aqui três versículos hoje. Está lá em 2 Timóteo, capítulo 3, versos de 16, desculpa, versos 16 e 17. Diz assim a palavra de Deus: toda a escritura é divinamente inspirada e proveitosa para ensinar, para repreender, para corrigir, para instruir em justiça, a fim de que o homem de Deus tenha capacidade e pleno preparo para realizar toda boa obra. Irmãos, você já parou para pensar por que esses dois versos estão aqui? O apóstolo Paulo já tinha problemas naquela época, quando ele escreve essa carta ao seu filho na fé, Timóteo. Lembre-se que essa questão de o ser humano se apegar em outras coisas além da palavra de Deus ou além de Deus é comum, é inerente à natureza humana. E o apóstolo Paulo, ele vem trazendo aqui três verdades importantes nesses dois versos. E a primeira verdade é que o apóstolo Paulo, ele quer nos mostrar quem é a fonte da palavra de Deus, quem é a fonte das escrituras. Paulo fala que toda a escritura é divinamente inspirada por Deus. Ou seja, irmãos, toda escritura significa que toda a Bíblia, toda a palavra de Deus, ela foi inspirada pelo próprio Deus. A teologia liberal diz que a Bíblia contém a palavra de Deus. Mas o apóstolo Paulo está dizendo que a Bíblia não contém, ela é. Porque ela veio do céu para a terra. É como um edifício, o edifício não é vertical, ela vem do céu para a terra. E o apóstolo Paulo está dizendo que todas as palavras contidas neste livro, nos 66 livros, foram inspiradas por Deus, foram divinamente, ou seja, o divino trouxe e deixou escrito exatamente aquilo que ele queria deixar gravado na história da igreja para que nós pudéssemos ter acesso e para que a igreja de Cristo pudesse ter somente a escritura como regra de fé e prática para a sua vida. Mas há uma outra verdade aqui, que está na parte B desse verso. Para que serve a escritura? Diz assim: e proveitosa para ensinar, para repreender, para corrigir, para instruir em justiça. Ou seja, a palavra de Deus, ela tem uma utilidade em si mesmo. Para que ela serve? Ela é proveitosa para colocar o que está fora do lugar nos eixos. Tanto que isso é verdade, que o apóstolo Paulo mostra que ela tem uma função, uma utilidade. Ela serve para ensinar. Por meio da palavra de Deus, aprendemos a verdade. E a educação está ligada em eu saber a verdade. Mas ela também serve para repreender.
Ou seja, quando nós estamos precisando de uma repreensão, quando um pai precisa repreender o seu filho, ele vai disciplinar o seu filho por meio da palavra de Deus, para que este volte, para que este conserte os seus erros heréticos. Ela repreende. A repreensão é aquele sacudir dos ombros, para que a pessoa volte de novo aos caminhos. Mas ela também serve para corrigir. Olha que interessante. Mas ela também serve para instruir em justiça. Para quê? Para que a gente possa entender verdadeira justiça, para que a gente possa entender verdade, para que a gente possa entender realidade, para que a gente possa entender que existem absolutos. Ou seja, por meio de toda essa instrução, por meio dessa utilidade da palavra de Deus, o homem, o crente, ao receber ensino, repreensão, correção e instrução na justiça, ele muda a sua ética, ele muda a sua moralidade e ele muda a sua espiritualidade, porque a palavra de Deus, ela tem esse poder de colocar tudo nos eixos. Mas há uma última verdade aqui, irmãos. Qual é o propósito da Escritura? Olha o verso 17. A fim de que o homem de Deus tenha capacidade e pleno preparo para realizar toda boa obra. Há uma finalidade aqui. A palavra de Deus, ela não está aqui só por estar. Ela quer que o homem se torne conforme a imagem do Filho. Ela torna, ou seja, a Escritura mostra que sem Cristo não somos. Mas por meio da palavra de Deus, por meio de somente da Escritura, nos tornamos capacitados. Mas, e é uma capacidade plena. Nos tornamos preparados para realizar toda a boa obra, ou seja, toda a obra do Evangelho. O propósito da Escritura, então, é tornar, é transformar, é fazer com que o homem se torne conforme aquilo que Deus planejou que ele se tornasse. Está vendo? Não é a riqueza, não são indulgências, não é o status, não é o emprego, não é preces para santos ou algo do gênero. Somente a Escritura tem o poder para realizar a obra. Somente a palavra de Deus tem o poder de realizar a obra redentora na sua vida. Somente a palavra de Deus pode te capacitar para que você se torne apto para servir a Deus. Você e eu só precisamos da palavra de Deus. E que ela seja sempre a nossa regra de fé e prática. Que Deus te abençoe.